Olá pessoal, eu sou a professora Larissa e estou aqui hoje para contar para vocês a lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria e por isso costumavam visitar-se sempre. Uma tarde, Isabel foi à casa de Maria, mãe de Jesus, e contou-lhe que em breve teria seu filho João Batista. Maria então perguntou: "Como poderei saber do nascimento do seu filho?" Isabel respondeu: "Vou acender uma fogueira bem grande, assim você poderá vê-la de longe e saberá que João Batista nasceu." O tempo passou e Isabel cumpriu o que disse a Maria. Então, certo dia, Maria, de longe, viu uma fumaça espalhando-se pelo céu e foi até a casa de Isabel. E chegando lá, Maria encontrou o menino João Batista, tão lindo e fofinho, que nasceu exatamente no dia 24 de junho. Fim. Oi, gente, vocês gostaram do videozinho que passou? Por que a gente faz nossas fogueiras quando chega o dia de São João? Porque quando Maria, não é? A mãe de Jesus, visitava a priminha dela estava grávida e Maria também estava grávida. Então, Maria pediu, que Maria estava cansada, já não ia poder e ficar indo sempre na casa da mãe de São João, né? De João. Então, ela pediu que ela avisasse. E qual foi a forma que a priminha de Maria encontrou? Ai, meu Deus, porque Maria morava muito longe, gente, da casa de Maria. E agora, como é que essa priminha de Maria poderia avisar a Maria? Naquela época não tinha celular, não tinha computador. E agora, gente, nem telefone nenhum. E era muito distante, tinha que viajar muitos dias para chegar. Aí a forma que a priminha de Maria encontrou, a mãe de João, que depois começou a se chamar de São João, foi fazendo uma fogueira para chamar a atenção. Disse: "Maria, eu tive uma ideia, eu faço uma fogueira quando o meu filhinho nascer, para avisar, você mora longe, mas vai dar para você ver a fumaça da fogueira. Eu faço uma fogueira bem alta, bem grande, que vai fazer um fogo muito alto e vai chamar a atenção onde você tiver, que você mora muito distante da minha casa, mas vai dar para você ver." Aí então foi isso que ela fez. Então quando Maria viu de bem longe onde ela morava, aí disse: "Ah, então nasceu João." Aí então por isso que todo dia, todo ano, quando tem o dia de São João, a gente faz fogueira. E as pessoas também começaram a soltar fogos. Isso aí, ó, já foram colocando mais coisas. Aí soltam fogos também para chamar mais atenção ainda, para dizer que também a priminha de Maria fez isso. Mas ela só fez a fogueira. Mas é bonito também, né? A gente toma um pouquinho de susto, mas é legal, né? Os fogos. Então, aí é a historinha de São João, do nascimento de São João. Vocês gostaram? Espero que tenham gostado, tá certo? Agora, infelizmente, esse ano a gente nem vai poder fazer fogueiras. E mesmo quando nós fazemos fogueira, criança tem que ter muito cuidado, né? É uma coisa que Tia da Paz vai lembrar, que a gente não pode ficar perto da fogueira na hora que vai acender a fogueira, só os adultos, não é isso? É legal a fogueira pra gente assar um milhinho, pra comer milhinho assado, né? Mas tem que ter todo o cuidado. E esse ano, infelizmente, né? Se Deus quiser, no próximo ano, e Deus quer, vai ter fogueira, vai ter fogos, tá certo? Então, espero que vocês tenham gostado da historinha e tenham se divertido. E não esqueçam mais, porque é que a gente faz a fogueira, para lembrar o dia de São João que ele nasceu, tá certo? Tchau!